Belmonte é uma vila portuguesa do distrito de Castelo Branco, na província da Beira Baixa, região do Centro e sub-região das Beiras e Serra da Estrela, com cerca de 3.500 habitantes. É sede de município com 111,76 km² de área e 6.859 habitantes em 2011, subdividida em 4 freguesias. O município é limitado a norte pelo município da Guarda, a leste pelo Sabugal e sudeste pelo Fundão e a oeste pela Covilhã. A história da vila remonta ao século XII, quando o Conselho Municipal recebeu o foral de D. Sancho I, em 1211. Belmonte e a vizinha Covilhã, apesar de situados no interior de Portugal, estão conotados como poucas regiões portuguesas com os descobrimentos marítimos portugueses. Entre as curiosidades que permeiam a história da vila está o facto de que o descobridor do Brasil do século XV, o navegador Pedro Álvares Cabral, ter nascido em Belmonte. A comunidade de Belmonte abriga um importante facto da história judaica sefardita, relacionado com a resistência aos judeus à intolerância religiosa na Península Ibérica. No século XVI, a quando da expulsão dos judeus da Península Ibérica e da reconquista das terras espanholas e portuguesas pelos reis católicos e por Dom Manuel, foi instaurada uma lei que obrigava os judeus portugueses a converterem-se ou a deixarem o país. Muitos deles acabaram abandonando Portugal por medo de represálias da Inquisição. Outros converteram-se ao cristianismo em termos oficiais, mantendo o seu culto e tradições culturais no âmbito familiar. Um terceiro grupo de judeus, porém, tomou uma medida mais extrema. Vários decidiram isolar-se do mundo exterior, cortando o contacto com o resto do país e seguindo as suas tradições à risca. Tais pessoas foram chamadas de marranos, uma alusão à proibição ritual de comer carne de porco. Durante séculos, os marranos de Belmonte mantiveram as suas tradições judaicas quase intactas, tornando-se um caso excepcional de comunidade cripto-judaica. Somente nos anos 70, a comunidade estabeleceu contacto com os judeus de Israel e oficializou o judaísmo como sua religião. Em 2005 foi inaugurado, na cidade, o Museu Judaico de Belmonte, o primeiro do género em Portugal que mostra as tradições e o dia-a-dia dessa comunidade. Num dia em que, pela primeira vez, visitei Belmonte, uma vila portuguesa do distrito de Castelo Branco, ao percorrer uma das ruas deparei-me com um senhor que me perguntou se eu queria conhecer a Rádio Judaica Portuguesa. Não estava nada à espera de encontrar um estúdio de rádio naquele local e do seu criador de nome José António vir-me falar. Fiquei a saber que é a única rádio judaica portuguesa e que emite pela internet a partir de Belmonte para todo o mundo. Foi criada há cerca de um ano por judeus com o objetivo de divulgar a cultura judaica e também promover a região. O espaço tem pouco mais do que 25 metros quadrados, mas é o espaço suficiente para o seu criador criar os conteúdos para a sua rádio. Joseph investiu em todo o seu equipamento necessário e o esforço dos 4 colaboradores tem conquistado audiências. O espaço tem mais do que 25 metros quadrados, mas é o espaço suficiente para o seu criador criar os conteúdos para a sua rádio. Joseph investiu em todo o seu equipamento necessário e o esforço dos 4 colaboradores tem conquistado audiências. Pode ser ouvida em www.radiojudaicaportuguesa.com. Mas melhor do que eu para falar sobre esta rádio, nada melhor que o próprio criador. Fique então com o Sr. José António, que vos irá apresentar a Rádio Judaica Portuguesa. Temos encontro marcado aqui na Rádio Judaica Portuguesa, onde o melhor existe. Bom dia ou boa tarde para alguns países ou bom dia também para outros países também. É assim, nós estamos aqui em Belmonte, numa rádio judaica portuguesa, a única em Portugal a frequentar, a dar por todo o mundo online notícias sobre o judaísmo e cultura judaica. Nós estamos aqui na nossa, estamos aqui a ver Rádio Judaica Portuguesa, que aqui é o nosso espaço, que é o pequeno espaço que nós temos aqui para mostrarmos. Ele é pequenino,
é o único. E agora acho que para começarmos, para entrarmos lá um bocadinho mais para dentro, também faz bem. Aqui é um espaço onde eu posso trabalhar com som, com música, com publicidade. Faço aqui todo o meu diário, daqui tudo aqui. Vídeos, partes de vídeo. Faço aqui a minha parte do vídeo, crio vídeos, música. Este é o espacinho onde se faz o indireto. Agora, o direto. É construído aqui. Aqui 24 horas sobre 24 horas. Estamos a fazer o nosso trabalho aqui. Aqui faz-se o direto para todo mundo. Portanto, é a sala de programação. Agora, aqui para a sala de estúdio de visitantes. Aqui é onde é que a gente recebe os nossos visitantes. Vimos aqui a nossa bandeira de Portugal, a bandeira de Israel e a bandeira do Brasil. O Brasil representa porque o nosso Pedro Alves Cabral tem descendência judaica. E então coloquei também a bandeira do Brasil aqui para simbolizar. E a de Israel, porque é a nossa nação. Como judeu, posso dizer que é a nossa nação. A portuguesa é onde eu vivo, é onde estou, sou português. Aqui é um pequeno espaço também, só para as pessoas verem e verem cá. E estaremos aqui todos entrevistados aqui. É assim aqui que a gente faz as nossas entrevistas. É assim, eu não tenho muito jeitinho para falar, para estar assim como locutor ou como fazer locução. Tenho mais jeito para técnico de som, sou técnico de som, mas a rádio em si, eu vou contar uma pequena história. Como é que fundei esta rádio? Esta rádio, eu sou de Castelo Branco, já a dizer, mas estou aqui a viver aqui em Belmonte já há uns aninhos. Eu vim para cá com uma função e uma missão de arranjar qualquer projeto. E o que é que eu pensei? Criar uma rádio que não há, para dar a conhecer ao mundo o que se passa aqui e eles de lá para aqui, para nós. Esta é uma rádio humilde, uma rádio onde passa músicas, temas musicais, passatempos, passa-se documentário sobre história, sobre Universal de Portugal, Universal de História do Judaísmo, daqui da nossa zona aqui de Belmonte. Belmonte tem muita cultura judaica, que ao sabermos da história, eles fugiram, nossa família fugiu dali dos Lúcios, vieram dos Lúcios de Espanha para aqui ou seja, eles vieram refugiaram-se aqui, né? E assim é uma pequena história que eu tenho a contar. Não sei agora o que vai se proporcionar-se mais para daqui para a frente. Eu já tive TV também judaica, mas neste momento, com o espaço que eu tenho, que é pequenino, não consigo. Eu trabalho, não tenho, trabalho sozinho,
Neste momento, tenho os meus locutores e os meus tudo fora por causa agora do Covid-19. E a dizer também que não tem fins lucrativos. Portanto, é como se fosse um amor aqui à camisola. Isto é assim, eu chego a toda a parte do mundo, toda mesmo aqui. Aqui esta rádio aqui teve aqui grandes jornalistas e grandes personagens. Como? Teve cá um grande jornalista da TV Globo, do Brasil, e ele é o dono das rádios e TVs lá mesmo de São Paulo. Ele esteve aqui, fizemos aqui uma entrevista, ele gostou-me imenso, e eu também, de vez em quando, já faço para ele, para o Brasil, direto, para lá. Temos pessoas da parte do mundo, vieram um embaixador de Israel, esteve cá também, connosco, o embaixador também esteve cá, o embaixador de Portugal, também aqui esteve. Teve cá também o nome dela, que é a fundadora, que ela é judia, que está em Lisboa, que ela agora é presidente do Museu Judaico de Lisboa. Estiveram aqui vários personagens, grandes personagens aqui, como Teresa Guilherme, como teve cá vários, pronto, teve cá a SIC também, SIC não, TVI, peço desculpa, TVI, teve cá a filmar sobre o Dia Mundial das Rádios. Portanto, eles esteve aqui, estiveram aqui, falaram, tivemos aqui bastante tempo, e foi muito bonito. Foi muito bonito estar com... Agora é assim, agora nós aqui agora temos que usar máscaras, temos um som um bocadinho mais abafado, mas tem que ser, é uma coisa que é permitida, e aí vamos ver até onde podemos chegar. Na nossa rádio judaica portuguesa, visita-nos, porque é muito bom, onde vocês estejam, demos uma visitezinha e colaborem. E deem uma ajuda à nossa rádio judaica portuguesa, porque ela é a única em Portugal de judaica, judaísmo. Portanto, venham, visitam, colaborem, participem e deem o seu... contribuam para que ela cresça ainda mais, porque isto é história, é o que eu vos digo, é história. Por aqui fico o José António. Joseph António, e bom dia, ou boa tarde. Temos encontro marcado aqui na Rádio Judaica Portuguesa, onde o melhor existe. 3 horas e 19 minutos. Boa tarde, boa tarde, boa tarde.